Hello, amigos e amigas, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui pra fazer slime com vocês. E hoje nessa slime, eu vou pôr estas balinhas aqui, ó. Essas miçanguinhas, tá bom? Então, eu espero que vocês gostem. Vamos pro vídeo. Bom, eu vou colocar... Vou fazer com cola transparente, tá, gente? Então, vamos colocar... Põe o tanto de cola que vocês quiserem, se vocês forem fazer essa receita também. Minha cola já tá acabando. Gostoso. Assim tá bom. Agora, eu vou pôr corante. Eu pausei o vídeo, tá, gente? Só pra pegar o corante mesmo, tá? Que tava aqui na minha gaveta. Vou colocar corante. Eu acho muito lindo esse corante rosa. Eu gosto muito da cor dele. Foi mal, gente. Eu acho que eu bati a mão aí. Não tenho certeza. Eu acho assim. Gente, já no canal, daqui uns dias vai sair um vídeo. Eu não posso dizer... Vai sair mais vídeos aí. Eu já gravei alguns, só que eu ainda não postei eles. Não sei porquê, não me pergunte. Mas eu ainda vou postar. Bom, agora eu vou adicionar água. Eu tô adicionando bastante água mesmo, tá, gente? Peraí. Gente, meu tripé é vários slimes. Vários potinhos de slimes. Não é porque eu não tenho tripé. Bom, aqui agora eu vou colocar... Ito. O que é ito, gente? Olha, gente, ela já pega a consistência bem rapidinho. Eita, foi mal, pessoal. Peraí, vou arrumar vocês aqui. Tudo certo, amiga. Pronto. Agora vamos adicionar mais um pouquinho. Mais só um pouquinho. Jesus, cansa, sabe, gente? Mexer a slime, quando você vai fazer ela, a gente mexe muito o braço, dói. Vocês também sentem isso? Falem aqui nos comentários. Porque... Agora eu vou mexer com a mão, mesmo que esteja grudenta, gente. Peraí. Olha, gente, tá muito boa, muito gostosa. Olha, gente, tá muito gostosa mesmo que ainda não esteja pronta. Vocês conseguem ver? Espero que sim. Por mais que fique um pouquinho longe, eu sei, porque eu devia, sabe? Eu vou virar vocês. Por favor, o celular não caia. Pronto. Agora eu vou adicionar mais ativador. Ai, meu Deus. Ai, minha slime, meu. Gente, eu acho que eu vou adicionar agora as bolinhas. Eu tô deixando ela bem grudenta, assim, para as bolinhas ficarem lá, né?
porque sempre, quem sabe o truque da slime, quando você for adicionar bolinha de isopor, adicionar miçanga, beads é o que eu vou adicionar agora, né, que são miçangas. Então, é sempre bom você deixar ela grudenta um pouquinho, quase no ponto, pra você conseguir, pra ela não ficar caindo. Espero que dê certo, né? Peraí, gente, meu pai me chamou. Gente, talvez eu não poste vídeo esses dias, tá? Muitos vídeos, porque eu quase nunca passo, né? Por causa que eu não vou... É porque eu tô de castigo, tá? Problemas pessoais, né? Eu não vou ficar espalhando pra todo mundo porque eu tô de castigo, né? Aliás, eu não falei pra ninguém. Então, eu tô de castigo, mas eu não sei por quanto tempo, mas provavelmente vai ser bem pouquinho. Podemos colocar. Olha, gente. Nossa, ficou muito... Olha. Muito bom, muito bom. Vai cair, obviamente, né? Porque nem todos são flores neste mundo. Ah, meu Deus. Gente, tá muito grudenta. Então, eu vou terminar aqui, eu vou fazer mais um pedaço e eu volto com vocês, tá bom? Gente, eu tô fazendo aqui, já tá quase ficando pronto, como vocês podem ver. E eu vim avisar pro próximo vídeo do canal. Pera aí, gente. Só um minutinho, meu pai tá me chamando de novo. Olha, daí, gente, pretendo, né? Falei com meu pai rapidinho, 2 segundos. Tô gritando aqui mesmo. Daí, pro próximo vídeo do canal, eu quero 7 likes. Que vai ser o novo vídeo que eu falei aqui pra vocês já, né? Ai, meu nariz coçando. O próximo vídeo do canal, tá, gente? 7 likes. Queridos. Olha, gente, já tá ficando pronto. Já ficou pronto praticamente. Olha. Foi mal aí, pessoal. Essa daqui ela ficou um pouquinho mais escura, mas não tem problema. Vamos deixar ela aqui. E vamos pegar esta. Tá grudento demais, gente. Quem me conhece, gente, sabe que eu só não vou deixar ela desse tamanho. Eu ainda vou catar do pote e da colher, né? Que eu sempre rapo o pote, eu não deixo ficar lá porque eu acho um pouco desperdício de cola e tudo mais. Porque você ou seu pai, sua mãe que comprou pra você, né? Gasta dinheiro com coisa de slime e você ainda por cima vai jogar fora, né? Tipo, deixar um tantão no pote, isso eu acho um pouco de desperdício. Por isso que eu nunca deixo. E também eu quero deixar minha slime maior, né? Pronto, gente, já deu certo. Só que tem um pouco dentro dos meus dedos. Dentro não, no meio, entre eles. Ai, peraí, gente. Vocês estão vendo minha slime aqui, né? Eu espero sim. Olha, ela ficou muito boa. Eu vou até adicionar esse restinho aqui de beads. O que é isso, gente? Pedaço de cola quente. Gente, olha, ficou muito gostosa. Eu vou fazer um cocôzinho aqui pra vocês verem. E ela tá muito, muito linda. Olha que fofinha. E ela faz muito bubble pop. Se vocês querem mais vídeos como este, já sabe, né, gente? Deixa o like aí no vídeo, né? E também pro próximo vídeo, né? 7 likes, que vai ser o vídeo que eu falei pra vocês. Eu vou até anotar na minha agendinha, né? Porque eu vou começar a anotar agora nos meus vídeos, que eu ainda nunca anotei. Mas eu vou anotar. Já sei, porque, gente, eu tô fazendo muitos vídeos nas férias agora, né? Porque eu tô tendo tempo. Então,
Por isso que eu tô tentando agendar tudo. E esse foi o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho pra vocês receberem todas as notificações, ok? E pro próximo vídeo, já sabe, né? Deixa o seu like. A meta de 7 likes pro próximo vídeo. Que eu ainda não vou falar do que é. Mas eu posso te jurar, não. É um vídeo de slime. Mas eu não posso dizer se é tutorial, se eu vou mostrar minhas slimes, nova receita, não sei o que, tá? Não posso dizer o que é. Então, vamos, ó. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.